Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com mais um vídeo no canal, que é o vídeo, como vocês estão vendo, com esse liquidificador, que a câmera tá aparecendo, né? E assim, eu amei, foi de um grande amigo meu e uma grande amiga, que é a nossa parceira e o nosso parceiro, Lidiane Alves e Peruca, ou seja, Peruquinha, o radialista, da Raida Ponto a Ponto. Minha mãe estava precisando muito nesse liquidificador e assim, eu queria dar de presente, né? Então é como se eu estivesse dando um obrigado a todos vocês. Obrigada mesmo, eu tenho muito que agradecer, como tá colocando aqui na tela o nome Obrigada. E assim, muito obrigada, obrigada. E eu amei, eu e minha mãe, porque a gente não esperava ganhar, ligar e ganhar, né? Assim, do nada. E eu fiquei muito surpresa. E eu subi lá a escada, né? Falar com ele, com o pessoal de lá, tirei foto. E tinha uma mulher que ganhou peraí, eu me esqueci o nome, como é? Como é o nome? Frigideira, gente. E eu vou mostrar direito o liquidificador de pele. Vamos lá? Me dá a câmera. Agora eu vou mostrar. Vamos lá. Gente, aqui tem a foto do liquidificador. Copo inquebrável. Você tá vendo aqui? Ele é assim. Conteúdo, sabe? Liquidificador, manual. Tem tudo, amanhã não quer abrir. Aqui, ó. Liquidificador. Gente, e o mais lindo de todos é esse laço que eu não sei quem fez. Foi da Eletroshop que eu vi. Mas quem nos deu foi como eu falei, Lidiane, o pessoal da Raida e principalmente Peruquinha, um cheiro, meu amigo. E, gente, vocês estão vendo, né? Muito massa. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei, comenta aqui embaixo, um super beijo e até o próximo vídeo e tchau.